vira, vai. Vai lá, vai correndo, freia um pouquinho e vai embora. Vai embora, vai embora, pode ir, freia um pouquinho. Vai. Joga o corpo pra esquerda, olha a linha, olha pra rampa. Olha pra cá, olha onde você tá. Tem que corrigir, deixa ele voar. Deixa ele voar. Tira a mão um pouquinho da direita. Isso, joga o corpo pra esquerda pra alinhar na rampa. Dá uma olhadinha pra rampa pra você ver a reta. Controla o pé na vela, freia. Agora libera. Controle do pé, a vela tá atrás, ela vai à frente, freia. Tá ouvindo, não? Tá me ouvindo, Brian? Balança a mão esquerda. Ok. Joga o seu corpo pra esquerda pra alinhar, que você não tá nem aí.